Deixa eu dar uma olhada aqui nos personagens, cara. Temos aqui a Uraraka, o Todoroki, o Bakugou, esse carinha daqui que eu esqueci qual é o nome dele. Acho que é Hawkins, se eu não me engano, cara. Temos aqui o Midoriya e o All Might, tá ligado? Cara, olha o cara do All Might, meu parceiro. Mano, All Might brabo, cara. All Might brabo. Antes de começar esse vídeo, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês. A gente tem um servidor no Discord, onde todos vocês podem entrar. E lá poderão interagir comigo, fazer novas amizades, participar de vários eventos valendo Robux. E também participar de vídeos aqui do canal. E mais uma coisa, a gente também tem um grupinho no Roblox, onde temos a nossa lojinha com diversas skins de vários animes pra vocês ficarem naquele estilo, meu parceiro. Então, mano, tá esperando o quê? Já corre pra dar uma conferida nisso tudo, que eu sei que vocês vão gostar. Inclusive, já deixa o like e se inscreve no canal. Enfim, é isso. Fiquem com o vídeo. Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, meus amigos, estamos aqui no Anime Impact Simulator. E, meu parceiro, o Anime Impact Simulator atualizou, meus amigos. Sim, isso mesmo, mano. Agora, estamos aqui na versão 2.0 do Anime Impact Simulator, cara. Estamos aqui, basicamente, na atualização de My Hero Academia, mano. Sim, mano, atualização aí de My Hero Academia, tá ligado, cara? Inclusive, o novo mundo tá custando aqui 20 KN, cara. A gente já tinha formado aqui 122 KN pra essa atualização, tá ligado, cara? Ou seja, a gente vai comprar um novo mundo e vai ficar aqui com 100 KN pra poder roletar todos os personagens aqui desse mundo e ver todas as novidades aqui que tem, tá ligado, cara? Então, antes de mais nada, meu parceiro, já deixa o like e se inscreve no canal, mano. Então, agora sim, bora lá, meu parceiro. Meus amigos, eu trouxe pra vocês, mano, lá no Raw News de domingo, mano, todas as novidades que vieram nessa atualização, tá ligado, cara? Mas pra quem não viu o Raw News, mano, eu vou falar aqui novamente as novidades, cara. Basicamente, aqui agora a gente tem uma equipe best, pelo que eu pude ver, tá ligado, cara? Eu tenho que ver se realmente tá funcionando. Ó, tá funcionando. Ó, equipe best e uma equipe all, cara. A gente tem aqui a equipe best que equipa todos e uma equipe all que desequipa basicamente todos, tá ligado, cara? No caso, a equipe best equipa todos os melhores, tá? Não em todos os personagens, mano. Também tem outra paradinha aqui, mano, que se eu não me engano... Deixa eu dar uma olhada aqui nessa bagulhinha aqui rapidão, cara. More Equipe, ó, More Equipe manteve 7, tá ligado, cara? More Equipe manteve aqui com 7. Então, eu não sei muito bem o que é essa paradinha não, tá ligado, cara? Que tá falando aqui no Discord, mano. Basicamente, o sistema de equipar personagens aqui mudou. Eu não sei muito bem o que é que mudou, tá ligado, cara? Mas, ok, meus amigos. Só que eu falo, mano, não vive das dúvidas, cara. Vão lá ver o Raw News, tá ligado, cara? Vão lá ver o Raw News, que o Raw News tá muito bom, tá ligado, cara? Então, é mais ou menos isso daí, meu parceiro. No caso, mano, já vamos comprar aqui a nova ilha, que foi o que foi adicionado nessa atualização, cara. Nova ilha, 25x mana área, que a gente vai estar dando uma olhada aqui agorinha, tá ligado, mano? E também aqui, novos personagens, cara. Chegamos aqui na ilha, aparentemente a gente aparece aqui. Aqui na esquerda já podemos ver a cartinha aqui, mano. Tá custando 2 KN apenas. E, cara, a cartinha tá bem bonita. Isso aqui, cara, My Hero Academia. É My Hero, cara? É My Hero Academia, mano. Inclusive, inverteram aqui pra não dar problema, acho, de copyright. Ah, não inverteram não, cara. É porque aqui faz assim, aqui faz... Nossa, mano, bonito, cara, bonito, mano. Deixa eu dar uma olhada aqui nos personagens, cara. Temos aqui a Uraraka, o Todoroki, o Bakugou, esse carinha daqui que eu esqueci qual é o nome dele. Acho que é Hawkins, se eu não me engano, cara. Temos aqui o Midoriya e o All Might, tá ligado? Cara, olha o cara do All Might, meu parceiro. Mano, All Might brabo, cara. All Might brabo. Inclusive, deixa eu dar uma olhadinha aqui, meus amigos, nessa paradinha, pra ver se adicionaram aqui novamente os secretos aqui. Ou não, tá ligado, cara? Aparentemente ainda continua sem secreto, mano. Então tá perfeito. Com isso a gente ainda tem todos os personagens do jogo, cara. A questão é, cara, a gente vai ter que pegar aqui todos da agora dessa areazinha, né, mano? Mas, beleza, mano. Inclusive eu tenho que saber onde que tá aqui o bagulho secret, né, cara? O card secret, mano. Cara, falar pra vocês, mano. Eu acho que deva estar por aqui por cima, tá ligado, cara? Deve ter um jeito de subir ali em cima, mano. Com a certeza disso. Inclusive, cara, tremendo aqui o bagulho. Que é isso aqui, meu parceiro, ó? Tá meio bugadinho aqui essa parte do mapa aqui, hein, mano. Ó, tá meio bugadinho aqui, meu parceiro. Tá meio bugadinho, ó. Dá pra ver que tá bem bugadinho, né, mano? Mas beleza, cara. Vamos vir aqui, meus amigos. E ativar aqui o auto free pra ver quanto que a gente ganha aqui nessa parada. Mano, 108 quadrilhões. Cara, se liga. Aqui fora eu ganho 4 quadrilhões. Nessa paradinha que é 25x, mano, eu ganho 108 quadrilhões, meus amigos. Mano, se liga só nisso. Vou ativar aqui meu autoclique. Cara, mano. Já até bugou aqui o bagulho. Calma lá, ó. Tá vindo aqui, ó. 4KD. Mano, a gente vai aqui 108 QD, cara. 108 QD, mano, eu tô com 2 QN ali já, ó. 3 QN, já tá passando ali 4 QN, 5 QN, 6 QN. Mano, isso aqui tá absurdo, cara. Inclusive a missãozinha aqui, a gente tem aquela paradinha lá de burst, Ah, a gente tem, mano, meu amigo. Mano, eu vou nem utilizar esse burst aqui, não. Se eu utilizar, a gente quebra o jogo, mano. Se eu utilizar esse burst, a gente real quebra o jogo, meus amigos. Papo reto mesmo, mano. O bagulho aqui tá insano. Inclusive, tô vendo uma pedra aqui. Muito louca, mano. Que é isso aqui, cara? Não sei o que que é, não. Mas beleza. Aparentemente deve ser alguma nova paradinha que vai vir, tá ligado, cara? Tipo aquela parada de Requiem, mano. Que vai dar pra você transformar seus personagens em personagens mais fortes. Porém, mano, no momento ainda não tá acessível, né, cara? Então tá beleza então, mano. Eu tenho que dar uma olhadinha por aqui pra saber onde que tá o secret daqui, tá ligado, cara?
O Card Secret, mano, geralmente fica tipo num portalzinho, pelo que eu pude perceber, né? Pelo menos nas duas últimas atualizações foram assim. Será que essa vai ser igual? Ou vai ser diferente? Mano, tenho quase certeza que tá por ali por cima, tá ligado? Da torre ali do H, né, mano? Eu só quero saber, mano, como que eu chego lá em cima, tá ligado? Será que tem alguma forma de, tipo, escadinha? Uma parada invisível, cara? Não faço a menor ideia, meus amigos. Vamos sair procurando por aqui, mano. Porque vai que a gente encontra aqui, tá ligado? Vai que a gente encontra, não. Eu quero encontrar, né, mano? Inclusive, deixa eu vir aqui pegar um rebitizão aqui bolado, cara. Nem consigo pegar aqui, mano. Meu, calma lá. Consigo pegar 25 kN rapidão assim, cara? Isso mesmo, mano? 25 kN me dá aqui 2.52 kN de energy, né, cara? Até que ainda é pouco, cara. Ainda é pouco, mano. Mas relaxa, cara. Mas se utilizar assim aquele boostzinho ali, meu parceiro. 300 kN, mano. Já pensou? 300 kN não. 300 quadrilhões a cada segundo, né, cara? Meu amigo do céu. Cada segundo não. Cada clique, né, mano? Tô dando uma olhadinha por aqui. Aparentemente, nada de secret, hein, cara? Nada de secret por enquanto, mano. Ou eu não tô enxergando, cara? Ou não tem, né, mano? Não, acho muito difícil não ter, cara. Acho muito difícil, real, não ter, mano. Todas as últimas atualizações tiveram. Então, mano, essa torre não tá aqui à toa, não, cara. Com certeza tá aqui por cima, mano. Tem que dar só um jeito de subir, mano. Meu amigo do céu. Ó, tem um carinha vindo aqui, mano. Tem um carinha vindo aqui. Será que ele descobriu? Ó, tem uma paradinha aqui, mano. Ó, tá, já achei já, mano. Já achei, meus amigos. Fica aqui, mano. Ainda bem que eu vi, cara, o carinha vindo. E descobrimos, mano. Basicamente, você entra aqui. E aqui tá o Card Secret, né, mano? Inclusive, cara, dá pra passar? Dá pra passar. Então, será que tem mais alguma coisa secreta por aqui, mano? Ou não, cara? Nossa, acabei caindo. Meu parceiro, calma lá. Vamos voltar lá, meu parceiro. Vamos voltar lá. Pelo menos já achamos aqui o Card Secret, cara. Vamos ver quantos são, mano. São 3, tá ligado, cara? Vamos pegar aqui, então, meus amigos. Vamos roletar aqui, tá ligado? Ó, é basicamente aquele personagemzinho lá, tá ligado, cara? O filho do All Might, pelo menos eu acho que é o Dabi, cara. É o Dabi. Temos aqui também o... Mano, esqueci o nome desse carinha daqui, cara. Meu parceiro do céu. Eu realmente esqueci, mano. Só sei que é aquele cara lá que atravessa as coisas. E temos aqui o Midoriya, provavelmente 100%. Cara, alguém falou aqui alguma coisinha? Está aqui. Se você... Que é isso, mano? Que é isso, meu parceiro? É um carinha aqui, mano. Que da hora, cara. Mano, isso daqui é muito massa, cara. Isso daqui é muito massa. Mas beleza, cara. Mano, acho que esse daqui é o Mirio. Mirio Togata, tá ligado? É alguma parada assim o nome dele, cara. Mas enfim, mano, custa 100 kN pra roletar um personagem aqui. Então o que eu vou fazer, mano, é tá roletando aqui alguns personagens nesse lugarzinho daqui e depois eu pego um dali, tá ligado, cara? Só pra gente ver. Na verdade, mano, eu precisaria aqui pegar... Mano, acho que eu vou precisar pegar aqui um rebitezinho, hein, cara. Um rebitezinho deve dar uma moral pra gente imensa, cara. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, mano, no bagulho de energy. Ah, 3.958 vezes pra poder pegar a parada, cara. Aí complicou, meu parceiro. Aí complicou, mano. Vamos vir aqui e vamos roletar aqui algum personagem, tá ligado, cara? Só pra gente ver aqui uma paradinha rapidão, mano. Vamos roletar aqui pra ver, mano. Pode vir qualquer um, tá ligado? Ah, vem 3, mano. Esqueci, cara. Gastei muito dinheiro aqui agora, mano. Mas beleza, cara. Relaxa. Ó, já roletei mais um. Não roletei não, cara. Achei que eu tinha roletado aqui mais um, meus amigos. Mas perfeito, cara. A gente conseguiu aqui alguns personagens já, cara. Peguei aqui um épico, mano. Já tá dando 7.5 mil. Um épico, tá ligado, cara? Os dois básicos aqui tá dando 5.3k. E por aí vai, mano. Eu vou vir aqui rapidão, mano. Deixa eu ver aqui. Será que se eu pegar esse rebite daqui vai me dar... Não, não vai me dar não, cara. Vou ter que pegar 25 kN pra poder pegar um rebitezinho da hora, cara. Vamos letar aqui mais uma vez, cara. Só pra ver se vem algo interessante. Calma lá, rapidão. Ó, pegamos aqui o Midoriya. Pegamos aqui a Uraraka de novo. E perfeito. Deixa eu dar uma olhadinha aqui agora no Midoriya, mano. Midoriya tá dando 8k, cara. Então, mano... O épico tá dando 8k e o outro tá dando 7.5 mil. Acho que esse melhor aqui, mano... Ó, a gente pegou, tipo, de 4%. Então, o melhor deve dar aqui mais ou menos, cara... 8, deve dar uns 10 a 12 mil, tá ligado, cara? Porque, tipo assim, ó... 3.4... É, 10 a 12 mil. 10 a 12 mil, tá ligado, mano? Agora, vamos vir aqui lá naquela paradinha de pegar mana, né? No 25x mana. E vamos pegar aqui a mana suficiente pra gente dar um rebite. Com esse rebite, eu já volto lá em cima e compro algum personagem de lá, tá ligado? Pra ver... Qual que tá compensando mais no momento, tá ligado, mano? E tá lá, meus amigos. 25 kN, meu parceiro. Tá assistindo agora o teu canal. Da hora, mano. Mano, brabo, cara. Salvezão aí pro Juan, tá ligado, cara? Vamos vir aqui agora rapidão. E... Aqui, ó. Rebirtzão, cara. Nossa, quase que eu esqueço, mano. Vamos vir aqui agora e pegar o nosso querido rebirte aqui, ó. De... Mano, isso aqui vai dar... Será que é o suficiente, cara? Acho que não é não, né, mano? Nossa, 93, cara. Não é o suficiente. Mano, eu farmei muito pra essa TT... E ainda não tô conseguindo pegar... Mano, já sei o que eu vou fazer, cara. Bust.
Bust, utiliza Triple Mana, perfeito, mano. Qualquer coisa a gente pega aqui mais algumas paradinhas. Provavelmente deve ter vindo código novo nessa atualização. Eu não tenho certeza, tá ligado, cara? Vou até dar uma olhada aqui rapidão. Ó, aparentemente não veio nenhum código novo não, tá ligado, cara? Ó, veio sim, mano. Meu amigo do céu, veio código novo sim, mano. Veio dois códigos novos, cara. Vou até colocar aqui logo os códigos, tá ligado? Pra mostrar aqui pra vocês, mano. O primeiro código é esse daqui, 15k like, tá ligado, cara? Inclusive, meus amigos, esses códigos aqui eu não mostrei pra vocês no Roll News, tá ligado? Então vocês estão vendo aqui em primeira mão, meu parceiro. Pra utilizar o código, nossa senhora, mano, demora 5 segundos, é isso, cara? Mano do céu. Mas, isso aqui até é meio troll, tá ligado? Demora bastante. Redeem? Já dei redeem, cara? Acho que já dei redeem já, mano. Vamos vir aqui e colocar o outro, que é update 6, eu acho que é isso. Update 6, a gente vem aqui e coleta. Será que eu coletei já, mano? Faço a menor ideia, cara. Acho que eu coletei já. Vamos dar uma olhadinha aqui pra ver se foi. Ó, ó, foi. Mano, eu peguei 3 busts, cara. Calma lá, mano. 3 busts? Será que tá bugado o código, mano? É, não sei porque que eu peguei 3 busts não, meus amigos. Mas beleza, cara. Agora temos 3 busts. Mano, vai entender, tá ligado? Talvez algum código tenha dado 2 busts, né, mano? Não faço ideia, tá ligado, cara? Você tá gravando? Sim, mano. Tô gravando, meu parceiro. Bora que bora, mano. Tem que pegar aqui a paradinha, tá ligado, cara? Rapidão aqui. Mano, é por cima de quanto mesmo, cara? É 135, se não me engano, né? Acho que é uma parada assim, né? É 135 km, então bora lá, meu parceiro, tamo quase, mano. E tá lá, meus amigos, 135 km. Vamos vir aqui agora rapidão. Rebortezinho, 100 km, daí a gente vai lá. E o roleto secreto, né? Pra ver se o secreto tá compensando aqui mais que o lendário, né? Chutando que o lendário dê aí 10 a 12 mil, cara. 10 a 12 mil aí de paradinha, né, mano? Vamos ver aqui, vamos roletar aqui pra ver qual que a gente ganha. Acho que só dá pra roletar um, se... Ah, só dá pra roletar um, dá pra roletar três, né? Então vamos roletar só um aqui, só pra gente ver aqui. Mano, não tá indo não, Zé. Ué, ah tá, foi, perfeito, cara, vamos ver aqui. Peguei o dab, cara, peguei o dab, 14 mil, o básico, 14 mil o dab, tá ligado? Então, mano, tá compensando, cara, tá compensando demais, meus amigos. Tá pegando aqui as paradinhas, tá ligado, cara? Se liga nisso, mano, o dab dá 14 mil, cara, inscrições dá 8 mil, tá ligado, mano? Meu parceiro do céu, 6 mil a mais, tá ligado? E duplicando o dano dele com o Rake In, ele vai pra 28k, mano. Meu amigo do céu, nota a equipe best aqui, que meu time já mudou aqui. Quase tudo, tá ligado, cara? Tô ganhando aqui agora 18 quadrilhões aqui no bagulho, mano. Se eu vier aí no bagulhinho de mana aqui agora, mano, quando será que eu vou ganhar, cara? Mano, a gente provavelmente deve ganhar muita coisa, tá ligado? Se liga nisso, mano. Meu parceiro! 400 km, mano. Quase 1 km aqui a cada clique, mano. O bagulho aqui tá verdadeiramente insano, tá ligado, mano? Mas enfim, meu doutor, deixa o like e se inscreve no canal, porque eu vou ficando por aqui, meu parceiro. Então, até a próxima. Valeu, falou. E, mano, vou deixar farmando aqui, meu parceiro. Fui!